Blog Talk Radio. Sempre começamos este programa invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa neste programa. Eu queria lembrar vocês para dar uma olhadinha na nova sessão multimídia do Mídia Sem Máscara, onde, além de ter vários vídeos, alguns extremamente importantes para documentar aquelas coisas que nós estamos falando, também você tem os links das notícias que são comentadas aqui no Throughout Speak, tá certo? Então, o pessoal pergunta, mas qual é a fonte disso, qual é a fonte daqui? Bom, agora não precisa perguntar mais, porque já está lá. Também queria lembrar que no próximo sábado, às 5 horas, como sempre, teremos aula mais uma aula do curso de Filosofia Online, na página www.seminariodefilosofia.org. Também uma outra novidade aqui, extremamente auspiciosa, o site www.lifesitenews.com, que é uma das melhores agências de notícias mantidas aqui por esse pessoal militante evangélico nos Estados Unidos, agora tem uma versão em português, chamada Notícias Pro Vida. Para pegar o endereço direitinho, vocês vão lá no site original, www.lifesitenews.com, e tem lá o endereço direitinho da página em português. Até onde eu vi, as notícias estão muito bem traduzidas. E vou começar aqui comentando uma notícia que saiu no Live Site News, que é um negócio de arrepiar os cabelos, mas é arrepiar os cabelos do saco, não é os da cabeça. É os da cabeça, mais os do saco, e quantos mais você tiver, entendeu? Aqueles caras que são muito peludos vão virar um verdadeiro porco espinho, né? Olha aqui, a administração Obama mandou um requerimento à Suprema Corte dos Estados Unidos, pedindo que a Arábia Saudita, o governo da Arábia Saudita, seja protegido nas investigações sobre o 11 de setembro. Quer dizer, embora haja evidência suficiente de que houve ajuda da Arábia Saudita aos terroristas, o Obama está pedindo que não se mexa, não se mexe na Arábia Saudita. Mas isso é uma coisa impressionante, porque isso aí já é distorcer completamente as investigações. Você não pode investigar a Arábia Saudita, ela foi colocada pelo presidente acima de qualquer suspeita. Quer dizer, o pessoal diz que o Obama, quando foi na Arábia Saudita, disse que ele fez uma genuflexão dando o rei, né? Agora, isso aí já passa, não é genuflexão, não é beijar a mão. Isso aí, minha gente, já é chupar pica, você está entendendo? É uma coisa assim, você está humilhando o país até o fim. É uma coisa absolutamente impressionante. Agora, veja você, da onde saiu Barack Obama? Todos os estudos dele foram financiados por um príncipe da Arábia Saudita. Isso é a mesma coisa que dizer, o governo da Arábia Saudita, a família real da Arábia Saudita, financiou os estudos do sujeito. Também, uma ou duas semanas atrás, quando esteve aí o Benjamin Netanyahu, né? Ele já avisou o cara lá de Israel que ele não só quer que haja lá um Estado palestino, mas ele vai entregar Jerusalém para o Estado palestino.
Quer dizer, o que que falta para concluir que esse sujeito, assim, é um empregadinho da Arábia Saudita? Porra, essa é a coisa mais óbvia do mundo. Né? Nunca houve um caso de favorecimento assim ostensivo, assim escandaloso. O simples fato de ele ter recebido dinheiro da Arábia Saudita já o torna suspeito. O simples fato de ele ter recebido dinheiro, mesmo que ele não faça nada em troca. Mas ele usar o governo americano para oferecer essas molezas para a Arábia Saudita, até tornando imune a investigações de um crime hediondo que foi cometido contra esse país, é uma coisa incrível. Quer dizer, é claro que, para mim, já está agora, toda dúvida que eu pudesse ter a respeito já acabou. Quer dizer, o Obama foi colocado lá propositadamente para destruir isso aqui, porque a primeira coisa que ele fez lá foi diminuir o orçamento das Forças Armadas. Segundo, revelar lá os memorandos secretos da CIA, né, revelando como é que eles obtêm as informações dos prisioneiros. Ah, bom, agora acabou, não vai obter mais. É um negócio impressionante. E agora vem essa, quer dizer, pô, a Arábia Saudita não pode ser investigada. É um negócio impressionante, hein? Agora, por outro lado, ele que era, ele não era o pai dos pobres, o pai dos pretos, está falando, bom, aqui o desemprego dos pretos já está 15%, já está, né? A média está 10%, entre os pretos está 15%. E mais ainda, a coisa mais linda aqui é que onde tem desemprego nesse país, o desemprego nos estados governados pelos democratas é 20% a mais do que nos outros estados. Quer dizer, esse negócio de votar em Barack Obama é realmente pedir socorro para o bandido. Quer dizer, justamente o partido que está criando o desemprego vai pedir socorro para ele. Agora, é incrível que os mesmos caras que provocam essa situação, que estão destruindo a economia, a segurança nacional americana, estão destruindo tudo, eles aparecem como se fossem os salvadores da pátria e não os autores do crime. Agora, no Brasil, todo mundo acredita nisso, porque a mídia inteira diz isso aí, que a crise mostra a falência do capitalismo liberal. Né? Quer dizer, o que eles entendem por capitalismo liberal é um capitalismo sujeito aos poderes políticos, que pressiona, então, os bancos a emprestar dinheiro para quem não pode pagar, faz isso durante 30 anos e daí vem a crise. Daí eles dizem, o capitalismo liberal não funciona. O capitalismo liberal não funciona porque ele deixa vocês à solta. Porque quem faz isso tinha que estar na cadeia. Agora aqui tinha um cidadão aqui, que era o pastor protestante, que criou um museu da criação, um museu criacionista. Ele estava fazendo lá um belo trabalho na discussão com os evolucionistas. Coisa toda. Bom, o cara que agora está sendo perseguido pelo fisco. Né? Já botaram o nego na cadeia. Quer dizer, usar o fisco como instrumento para perseguir os inconvenientes é um hábito no Brasil. Isso aí, no Brasil, isso é institucional. Eles fazem um monte de leis que não dá para você cumprir, de modo que todo mundo fique fora da lei. O país inteiro está fora da lei. Então, daí, de dentre os fora da lei, você escolhe quais são aqueles que você quer ferrar com eles. E põe eles na cadeia e você vai estar sempre certo. Eu acho que eu comentei aqui o negócio que houve a questão da certidão de nascimento do Barack Obama, mas vale a pena voltar a isso aqui. Olha, a Orly Tate, que é a advogada que entrou com um dos processos exigindo a divulgação da certidão de nascimento do Barack Obama, e que é até agora a que se revelou mais eficiente, a mulher está recebendo centenas de ameaças de morte por dia. Inclusive ameaça assim, nós vamos queimar você viva. Né? Nesse teor. Ao mesmo tempo, onde as petições que ela entra na Suprema Corte, as petições desaparecem. Tem algum escrivão lá, algum oficial de cartório lá que some com aquilo. Ela, para chegar, a coisa chegar ao conhecimento dos juízes da Corte Suprema que havia esse processo, ela, sabe o que ela fez?
ela foi em duas conferências, uma do Scalia. O Scalia estava fazendo uma conferência ontem, ela foi lá e chegou direto do juiz e falou: ó, senhor juiz, está aqui, tem uma petição para papai. Ele disse: eu não sabia de nada. Depois pegou o Roberts. O Roberts foi fazer a conferência lá na Casa do Chapéu. Ela foi atrás do sujeito, pegou ele na saída e falou: ó, aqui, senhor juiz, está aqui, tem uma petição. Ele também falou: não sabia de nada. Olha o que está acontecendo nesse país. Isso aqui está se brasilianizando muito rápido. Esse negócio de... Olha, eu soube uma vez de um ex-ministro, não vou dizer o nome, porque eu não tenho prova disso aí, mas contato com um cara do cartório, que ia lá um processo e a prova do processo era um cheque que estava anexado no processo. Né? E o advogado, que depois virou ministro, né, foi surpreendido, assim, ele estava lendo o processo, só que ele era muito míope, então ele estava lendo com o nariz encostado, assim, no processo, e ele comeu o cheque, né? Então, isso aí é um procedimento brasileiro que agora está ficando moda aqui. Você come os documentos, né? Você come as provas, daí o processo, né, acaba. Por falar nisso, é o que o Obama declarou, que esse aqui é o mês gay nos Estados Unidos, né? Quer dizer, aqui é... Agora, é mês gay, atenção, é mês gay no cu dos outros. Você está entendendo? Né? Isso aqui, entende, né? Também estão aí votando, eles vão votar a lei dos crimes de ódio. Agora, crime de ódio, isso aqui é um negócio seletivo, né? Se um sujeito que é muçulmano, comunista e tal, fala horrores de Jesus Cristo, Nossa Senhora, do Papa, tudo quanto é católico, não tem problema, né? Agora, se você diz assim, por exemplo, o Islã não é uma religião revelada, você vai para cadeia, meu filho, porque isso aí é crime de ódio, né? Então, tudo isso aí, vamos dizer, E a bandeira que eles levantam é aquele tal do Matthew Shepard, né? Que é um cara homossexual que foi assaltado e assassinado por pessoa que não tinha nada a ver, não foi um crime de ódio de maneira alguma, eles mataram o sujeito para assaltar. Eles estão lá pouco se lixando se o sujeito é gay ou não é. Então inventaram a história que foi um crime de ódio. Olha, primeiro, não foi um crime de ódio, foi um crime por assalto, tá certo? Foi um assassinato por assalto, né? E segundo, os assaltantes estão todos na cadeia cumprindo pena. Quer dizer, qual foi a discriminação que o sujeito sofreu? Nada, né? Então, vamos dizer, o Código Penal que pune, né, já atos de violência, pune a calúnia, difamação, então, não basta. Tem que ter uma lei específica para criar um grupo privilegiado. As pessoas que inventam isso sabem perfeitamente que isso só vai criar problema, só vai criar confusão. Mas isso é feito, não é para proteger esse grupo, é para criar confusão mesmo. Isso é para corroer o edifício jurídico. Eu estou explicando isso faz tempo. Agora, acontece que as pessoas que são contra, né, por exemplo, elas são contra o abortismo, são contra o casamento gay, são contra essa legislação anti-homofóbica, essa coisa, eles combatem um por um e ficam discutindo. Quer dizer, a matéria dessas propostas. Não é para discutir isso, é para discutir a proposta revolucionária geral que está por trás disso. Quer dizer, não adianta você ter resistência pontual contra uma estratégia que é geral e abrangente, meu Deus do céu. Quer dizer, uma estratégia que, partindo de duas ou três fórmulas simples, que são aquelas famosas três inversões que eu falei para vocês, que constituem a mentalidade revolucionária. Quem quiser saber mais, tem lá uma explicaçãozinha no seminário de filosofia, né? Partindo dessas três fórmulas, você cria uma infinidade, tá certo? De focos de confusão. Mas uma infinidade mesmo, porque é só você repetir a fórmula. As três são, como eu disse, a inversão do tempo. Quer dizer, você explica o que aconteceu antes pelo que supostamente virá acontecer depois. É claro que isso é loucura, isso é coisa de esquizofrenia. A inversão de sujeito e objeto e a inversão da responsabilidade moral. E a partir dessas três fórmulas, bicho, dá para você acusar todo mundo de tudo. Todos ficarão culpados, exceto os acusadores. Espera aí, tem alguém na linha, vamos atender. Alô, quem é? Professor, é André. Tudo bem, André? Vou fazer uma pergunta para o senhor, até na linha de que o senhor está falando.
Tem um livro aqui do. Tô com ele aqui do Wegener, que o Drama of Man, o cara pergunta para ele sobre a relação entre os gnósticos e ideologias, né? Modernas. Sim. E ele fala que, ah, isso é uma coisa que caiu na minha mão quando eu li um livro do Von Balthasar, blá, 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 mas depois a gente viu que tem muito mais outras coisas. Tem a tradição apocalíptica, neoplatônica, hermética, e tem a mágica. Ele fala na mágica. Ele diz que ele estava lendo um livro do Thorndike, da Universidade de Columbia, que eram 8 volumes sobre a história da mágica, e que ele ainda não tinha tido tempo para digerir aquilo, e que ele achava que aquilo poderia ser importante no entendimento da gênese desse pensamento moderno, que ele considera um pensamento mágico, né? Que é uma operação de modificação da realidade. Eu queria saber, assim, se o senhor conhece essa obra desse autor aí Sim. Sim, Thorndike, eu tenho essa coleção inteira, já li 20 anos atrás. Eu queria que o senhor pudesse falar É um um livro pouquinho muitíssimo importante. Lynn sobre a mágica. Thorndike, História da Magia e da Ciência Experimental. Vou Ele desligar, faz então. as Obrigado. duas coisas juntas, magia e ciência experimental, que no fundo são a mesma coisa. Tchau, vou desligar. Obrigado. Se eu Então, puder, isso só aí falar um é pouquinho muito sobre isso. importante. O Wegener, ele lançou primeiramente aquela hipótese de que as ideologias revolucionárias de massa eram descendentes em linha direta do gnosticismo. Depois ele foi descobrindo que tinha outros elementos, e outros, e outros, e outros, e outros. Por exemplo, o negócio milenarista. E, bom, eu acho que a dificuldade, o problema que o Wegener colocou, é um dos mais difíceis da historiografia universal. E ele levou a coisa até um certo ponto, e a pesquisa dele ficou inconclusiva. Como ficou inconclusiva a famosa pesquisa do Max Weber sobre as relações entre religião e economia. O que importa não é ter chegado à conclusão, porque, como dizia São Tomás de Aquino, verdade é filho do tempo, cada um tem que pôr um pedaço. A gente vai avançando o negócio, chega uma hora que a coisa fica clara. E eu acho que o Wegener não conseguiu chegar a uma solução definitiva, porque. Não digo definitiva, mas a uma solução que pelo menos aplacasse as perguntas, né, e objeções possíveis, porque ele se ateve ao conteúdo dessas ideologias. E eu acho que encontrar uma unidade do movimento revolucionário do ponto de vista de conteúdo é impossível. Daí essa minha pesquisa, Mentalidade Revolucionária, da qual já publiquei vários extratos, onde eu me atenho ao aspecto formal. Quer dizer, você reduz todo o discurso dos fulanos às suas, onde, premissas fundamentais. Não premissas de conteúdo, mas premissas formais, aqueles elementos que estruturam a lógica do discurso deles. E aí você encontra a unidade. Na hora que você encontra a unidade, você percebe que este conjunto de inversões, ele foi sendo formado aos poucos por agregação de elementos de várias proveniências. Por exemplo, a inversão do tempo já estava dada nas doutrinas milenaristas desde o tempo do Antigo Testamento. Onde você está falando de um milenarismo, o que é um milenarismo? É a ideia de que, de uma era de paz e justiça futura que vai ser a culminação da história humana. Então, o sujeito parte do princípio de que ele já conhece o fim da história. E daí ele passa a analisar todo o restante da história a partir daquele futuro hipotético. E eu já expliquei para você que, eu não lembro se expliquei aqui ou se expliquei no seminário de filosofia. Vocês também me desculpem, porque eu falo para tantos públicos diferentes, que às vezes a gente pensa que falou uma coisa para um sujeito e falou para o outro. Tá certo? Isso já vinha me acontecendo. Como dava aula em 5 estados, né, eu às vezes chegava no Paraná e prosseguia a aula que eu tinha dado em Minas. Né? E o pessoal não sabia do que eu estava falando. Se acontecer, vocês me avisem, por favor. Eu não sei se falei aqui ou no seminário. Quando Jesus Cristo diz, não é para vocês saberem, né, a data do final dos tempos, ele diz uma coisa fundamental. Se você não sabe quando algo vai acontecer, você não sabe qual é o contexto histórico em que vai acontecer. E se você não sabe qual é o contexto histórico, você não sabe nada a respeito. Porque um fato qualquer, ele muda de significado, muda de relevância completamente se acontece em contexto diferente. Então, no fim das contas, ele disse o seguinte: não é para vocês saberem nada a esse respeito. E, de fato, ninguém sabe nada. Tá certo? Então, viver na incerteza do fim
faz parte da estrutura da realidade, faz parte da estrutura da condição humana. É isso que Jesus está ensinando para nós. Agora, se você não está aguentando a condição humana, se não está aguentando a incerteza, você inventa um negócio hipotético, um futuro hipotético, e passa a reinterpretar o presente e o passado à luz dele e acha que está sabendo tudo. Isso aí não foram os revolucionários que inventaram. Esse elemento já estava pronto nas doutrinas milenaristas. Veja que no cristianismo houve uma certa efusão de milenarismo nos primeiros séculos. Depois veio Santo Agostinho e botou fim naquele negócio. Mostrou que aquilo tudo era um absurdo. E daí, durante 1000 anos, não se falou mais disso. Quando passam 1000 anos do tempo de Agostinho, Agostinho é século IV. Quando chega lá pelo ano de 1400, quer dizer, 1000 anos sem falar essa besteira, o negócio começa a pipocar de novo. E começa a pipocar no momento em que a igreja entra em crise. Aquele negócio da transferência do papado para Avignon, né? A Roma ficou, né, sem autoridade. O pessoal chegou a ver. A cidade ficou não só sem autoridade papal, ficou sem autoridade nenhuma, virou um caos. Foi entregue para os bandidos, né? Então a igreja começa a fraquejar. E daí o que acontece? O pessoal tira do baú aquelas várias doutrinas milenaristas. Milenarismo é uma doença que aparece sempre que a situação engrossa, né? Por exemplo, os judeus sempre tinham doutrina milenarista antigamente, né? Já antes de Cristo. Quando eles foram expulsos da Espanha, começa a aparecer doutrina milenarista no meio do judeu para todo quanto é lugar. O sujeito está desesperado, ele começa a inventar que ele tem um futuro brilhante, tá entendendo? É compreensível isso aí. Mas o milenarismo em si não é revolucionário, mas ele traz um dos elementos formais da mentalidade revolucionária, que é a inversão do tempo. E outras correntes vão trazendo outros elementos. Alguns elementos... Eu me atei à minha pesquisa, eu esqueci um negócio que chama ideologia. Eu não quero saber de ideologia, né? Por quê? Porque a variedade de ideologias revolucionárias é imensa. Então você não vai encontrar uma unidade do ponto de vista ideológico, né? Então, eu vou me ater aos elementos lógico-formais e aos elementos estratégicos. Por quê? Embora você tenha ideologias diferentes, não existem muitas maneiras diferentes de você empreender uma revolução. Porque o que é uma revolução? A revolução, eu defini formalmente revolução como uma promessa de futuro abrangente, quer dizer, para toda uma sociedade ou para toda a humanidade, a ser realizado mediante a concentração do poder. Tá certo? Então, para fazer isso, não existem tantas estratégias assim. Então, o que são importantes não são os elementos ideológicos, não é o conteúdo das promessas. São os elementos lógico-formais e os elementos estratégicos. Então, os elementos lógico-formais foram sendo dados por diferentes proveniências. Tá certo? Por exemplo, quando aparece... na Reforma Protestante aparece, sobretudo com o calvinismo, a ideia de que os agentes da transformação são pessoas santas, que elas não podem fazer o mal, tá entendendo? Foi Calvino que disse isso, não, mas houve revolucionários na época que, de maneira explícita ou implícita, passavam essa ideia para as pessoas. Se você está do nosso lado, se você está lutando pelo advento do reino do Cristo, tudo que você fizer é bom. Então, já é a inversão da responsabilidade moral. Quer dizer, se eu matei você, a culpa é sua, porque tu é um pecador e eu sou um santo. Esse é o segundo elemento que vai se incorporando, não só dessa fonte, muitas outras, né? E assim, quando chega por volta do século XVIII, esses vários elementos, vamos dizer, eles se aglutinaram e formaram um conjunto. Então, na Revolução Francesa, você já vê todos esses elementos juntos, operando na prática, mas você não vê o quê? Você não vê uma teoria geral da Revolução. Essa teoria vai aparecer, então, com o Adam Weishaupt, o homem da Sociedade dos Illuminati. Esse já dá, já explica como é que é para fazer a Revolução, e depois com Karl Marx. Então, essa é a solução do problema. Certo? Eu já publiquei alguma coisa disso aí, né? Espero terminar logo o livro, mas... mesmo que não saia no livro, a tese já está publicada em artigos de jornal, em aulas que eu gravei, etc. E tem até em Portugal, né, lá na Universidade Católica de Lisboa,
A minha teoria da mentalidade revolucionária já é objeto de uma tese universitária do Bruno Gershon, né? Que é, vamos dizer, aí no nosso universo bloguístico, uma das pessoas mais inteligentes e talentosas. Eu fico muito feliz de que uma pessoa desse, de que esse assunto esteja estudado por uma pessoa dessa capacidade como o Bruno Gershon, né? Então, vamos dizer, a minha teoria da mentalidade revolucionária já é uma coisa que já, ela já existe, embora não tenha sido publicada em livro. Ela foi publicada por outras maneiras. E ela é, vamos dizer, a etapa seguinte da pesquisa do Wegener. Eu estou pretendendo, vamos dizer, partindo do que o Wegener levou a coisa até um certo ponto, falou, bom, e agora, qual é a pergunta que sobrou? A pergunta que sobrou é a seguinte: o Wegener não conseguia saber qual é exatamente o papel desses vários elementos. Ele não conseguia articular esse, né? Ele se aprofundou no gnosticismo, né? Mas no fim da vida ele percebia que o negócio milenarista tinha um certo peso. Qual é o peso? E qual é a contribuição específica de cada um? Pois é exatamente isso que eu estou tentando responder, porque acontece que Wegener morreu e nada mais disse, nem ele foi perguntado, tá entendendo? Então a gente tem que pegar a bola e continuar. Espera aí, tem mais alguém na linha aí? Alô? Alô, Olavo? Eu? Alô, Olavo, tudo bom? Eu mesmo. Olavo, você falou que é o mês gay, aí eu lembrei um negócio que não tem a ver, só por nome. Você conhece um historiador chamado Peter Gay? E o que tem a dizer sobre ele? Isso, o Peter Gay não é gay. Claro, claro, só pelo nome, eu lembrei. Eu estava com essa pergunta já faz tempo e resolvi fazer. O que o senhor pode dizer a respeito desse historiador? Olha, é um homem altamente competente, mas em certos pontos não muito confiável, porque ele, por exemplo, ele tem aquela idealização do iluminismo, né? Porque sempre que o sujeito pega uma coisa e decide ver só pelo lado bom ou só pelo lado mal, bom, ele pode acumular, né? Por exemplo, se eu quero provar que eu sou um santo, né, eu pego tudo que eu fiz de bom na vida e vou contando. Quando chega ali pela página 30, você fala, porra, lá vai um santo mesmo. Só abstrair as cagadas que eu fiz, abstrair os meus pecados, eu fico parecendo santo. E agora, aquela acumulação de fatos, ela é verdadeira em si. Não é isso? Então. Uhum. Então, aí, agora. Aqui tem a vamos contar a parte. Pô, tal dia lá o Olavo tocou punheta. Tal dia ele mexeu com a mulher do vizinho. Tal dia ele tomou porro, ficou bêbado, caiu da rua. Você conta essa outra parte, acabou a imagem da minha santidade, entendeu? Então, o Peter Gay, ele idealiza um pouco. Eu só li um livro dele, que é esses dois livros sobre o iluminismo, né? E eu acho aquilo muito exagerado. Por quê? Existem estudos hoje maravilhosos sobre o lado obscuro e irracional do iluminismo. O iluminismo foi a época que mais proliferou bruxaria, feitiçaria, ocultismo. E ele esquece tudo isso, porra. E pensa aquele negócio que foi, né? A era da razão, sabe? O que era da razão? Nada. Quando Goya fez aquele quadro, que dizia, o sonho da razão produz monstros, aquele quadro era a imagem do iluminismo. Quer dizer, os camaradas, mesmo pessoas que adoram o iluminismo, mesmo a contragosto, estão começando a estudar essa coisa. Hoje você fica horrorizado. Aquela racionalidade era uma casquinha para encobrir ocultismo e bruxaria do mais brabo, do mais podre, do mais estúpido que pode haver. Eu dei uma olhada num livro dele que me pareceu muito bom, chama Modernismo, né? Modernism em inglês. Não sei se o senhor conhece esse livro específico. Esse eu não estou falando, só li o livro dele sobre o iluminismo. Mas assim, eu dei uma olhada por alto, né? Que 10 anos atrás, eu tenho a imagem que eu guardo do livro, é meio esquemática, tá, né? Então, mas eu dei uma folhada assim por alto, né? Aquela leitura superficial que o Adler fala, mas ele me pareceu até nessa leitura superficial ponderada a respeito do iluminismo, né? Mas pode ser que ele tenha mudado, não sei. Claro, pô, todo mundo evolui, todo mundo aprende. Agora, o Peter Gay sempre disse o seguinte: eu sou um cara da esquerda. Isso aí é um problema. Quer dizer, eu não posso dizer que eu sou um cara da direita, porque no Brasil não tem direita nenhuma. Eu sou uma aberração no Brasil, né? Eu não sou o líder de um movimento, não sou um adepto do movimento, não sou ideólogo do partido, né? Eu, como diz, eu sou apenas eu mesmo, né? Foi o mais que eu consegui até hoje, foi eu mesmo. Não consegui nada melhor que isso. Tá certo? Agora, o Peter Gay não, é um cara que está dentro de um movimento, né?
E quando o cara está dentro do movimento, aí é um pepino, entendeu? E sempre vai puxar a brasa para a sardinha. E eu acho que para procurar a verdade, doa quem doer, tá entendeu? Não esconder nada. Nada. Quer dizer, também você não pode contar tudo, porque senão você se desorienta. Quer dizer, mas quando você seleciona os fatos, você tem que selecionar de modo a montar um problema primeiro. Tá certo? O Benedetto Croce já falava contra um negócio que ele dizia, a historiografia sem problema historiográfico. Quer dizer, se não tem problema, não tem história, meu filho, porque a vida humana é problema. A vida humana é só pepino, é só encrenca. Então, tem que montar as coisas sob a forma de problemas, de enigmas, de contradições, e daí você resolver. Não é contar tudo linearmente, como se fosse tudo bonitinho ou tudo feio. Geralmente, quando é a sua história, é tudo bonitinho. Quando é do inimigo, é tudo feio. Fala, bom, então não tem problema. Está tudo resolvido. Cada um lê os livros da sua corriola e fica todo mundo satisfeito. Alô, quem é? Alô, me ouve? Alô, fale alto. Grite. Alô, me ouve? Sim. Me ouve? Deixa eu aumentar um pouco o volume aqui, só um minuto. Fale alto. Alô, tudo bem? Tudo bem, quem é? Sou Antônio de São Paulo. Antônio de São Paulo. Tudo bem? Isso, eu cheguei um pouco atrasado, eu gostaria de fazer uma supervisão, lógico, relacionado ao primeiro caso que você tocou. Sobre essa questão de egoísmo e tudo mais, é uma... Peraí, não ouvi. Questão pela filha, pela pátria. Questão do quê? É sobre a primeira questão levantada do senhor, gaysismo. Sim, sim. Todo esse... É, se possível, uma divulgação de um pequeno manifesto que assim, em São Paulo, é permitido? O senhor me dá permissão para isso? Olha, esse negócio de gaysismo, assim, por que que só existe movimento gay onde não existe perseguição aos gays? Perseguição gay existe em todo o mundo islâmico, existe em Cuba, existe na China, e lá não tem movimento gay nenhum. Aí os caras vão fazer movimento gay em Nova York, onde, e na Califórnia, onde todo mundo é gay e só puxa o saco deles. Então esse movimento é uma farsa, isso é uma palhaçada, isso é luta pelo poder e dinheiro. Esse negócio é para comedeira de dinheiro e ambição de poder e só. Isso é tudo uma farsa. Agora você vê no Brasil, esta semana, teve aí um palhaço, um charlatão, um vigarista, que publicou um tal de não sei o que, Wertheim, que publicou aqui um artigo, né? Você sabe que está aqui? Não. Publicou um artigo na Folha, dizendo o seguinte, olha aqui a prova de que existe discriminação anti-gay no Brasil. Nós fizemos uma pesquisa e 63%, entre estudantes, 63% disseram que já viram atos de discriminação. Quer dizer, isso aqui já virou, isso é charlatanismo institucionalizado. Foi a mesma coisa que a revista Isto É uma vez fez uma pesquisa dizendo aqui, a prova definitiva de que existe racismo no Brasil. Nós consultamos as pessoas e 80% diz que existe racismo no Brasil. Então, quer dizer, o que passa a ser o que é pesquisa de opinião passa a ser alegado como prova de um fato. Quer dizer que se 70% das pessoas acreditam em duende, quer dizer que existe duende, porra. Isso aí é um atentado. É a base contra... da manipulação. Isso aí no Brasil já virou. Aqui também já virou institucionalizado. Então esse Wertheim que escreveu na Folha, isso eu não lembro o primeiro nome dele. Tu é um charlatão, tu é um vigarista. Diz que é sociólogo, sociólogo caralho, meu filho. Você confundir a pesquisa de opinião com prova de um fato. E o primeiro, essas pessoas. 63% que dizem que viram atos de discriminação. Não, elas viram atos que elas interpretaram como de discriminação. Então, aí já é a opinião da opinião. Isso não prova fato nenhum. Agora, você dizer que isso prova um fato, isso assim, é uma coisa tão elementar no método científico, tão elementar, que o sujeito que faz isso deveria ter os seus títulos universitários revogados na mesma hora. Tu não é doutor, tu não é mestre, não é coisa nenhuma, tu é um semanalfabeto, Wertheim. É? É assim, essa tem sido a base de toda a manipulação. Essa tem sido a base de toda a manipulação aqui. Manipulação de pesquisa, mídia e tudo mais. Agora, veja, o que eles fazem com os gays em Cuba? O sujeito, primeiro, gay vai preso. O sujeito aparece com viadagem em Cuba, vai pra cana.
Se pegar AIDS, eles te isolam por essa sua vida. Tá certo? Tu vai lá pro isolamento e nunca mais sai. Isso é um tratamento cruel e desumano. Era contra isso que tinha que ter passeado o dia inteiro. Tinha que ter passeado dentro da embaixada de Cuba, tá certo? Chamando os caras de filha da puta pra baixo. Tá certo? Criminoso assassino. É. Isso tem que fazer. Agora. Veja, o que que eles, isso aí eles não fazem movimento. Outro dia fizeram pela primeira vez e esboçaram um tímido protestinho. Pela primeira vez depois de 40 anos de encher o saco. Né? E diz, ah, eu fui discriminado. E essa outra comunista não pode, né? O padre disse que é pecado o que eu estou fazendo. Então tem que botar o padre na cadeia. Agora, os caras que matam homossexuais, ah não, isso aí pode. Que merda é essa, porra? É. E depois não quer que eu diga palavrão. Educadamente uma coisa dessa. Eu sei que eu estou lidando com vigarista, com charlatão, com comedor de dinheiro público. Qualquer pessoa, olha, qualquer sujeito que escreva essas coisas está facilitando roubalheira, porra. Então, lá, para concluir, você falar que, bom, durante o ano nós temos aí diversas passeatas gays, maconha, e uma coisa que está sendo muito esquecida, principalmente pela juventude aqui no Brasil, é valores familiares. Como você tem sido nosso professor, ensinando muita coisa, principalmente para mim, existem sim, aqui no Brasil, focos de resistência. Claro que existe. Chamado Resistência Nacionalista. Resistência Nacionalista, já diz tudo. É um grupo de direita, são grupos isolados. Exatamente, são grupos isolados e estamos recriminados. Você está entendendo? Então, isso não adianta. Exatamente. Tem que ter um diagnóstico geral do problema. E tem que ter uma estratégia geral. E esses vários exatamente. Grupos, eles continuam batendo naqueles pontos em particular, mas desde uma perspectiva geral, que é como faz o pessoal da esquerda. Eles também lutam por pontos específicos, mas eles estão articulados entre si, porque eles têm uma estratégia geral. Então, enquanto esse pessoal tem união. Humildade... É o que falta. Humildade para ouvir o que eu estou falando, porque, olha, é o seguinte, aí aparece o sujeito que assim... É filho de banqueiro, é deputado, é senhor doutor. Eles acham que sabem alguma coisa, não sabem nada. Eu passei minha vida estudando isso, e o pessoal tem que estar humildemente. Todos esses deputadinhos, esses presidentes das associações, então, tinha que estar lá. Ô professor, o que é para fazer? O dia que eles fizerem isso, eu vou ensinar para eles e vai dar certo. Agora, não querem ouvir, professor. Porra. É um bando de idiota. É gente que nunca estudou o assunto. E que não respeita o parecer de quem estuda o assunto há mais de 40 anos, porra. Quer dizer, tem garoto aí, o sujeito acabou de chegar, ouviu falar, por exemplo, de Eric Wegen, ele vai lá dar uma lambida no Eric Wegen, sai cagando regra. É horrível isso aí. Você tá entendendo? Olha, um dos motivos por a esquerda sempre respeitou os seus estudiosos, os seus intelectuais, que são os caras especializados. Sempre respeitou e sempre ouviu o que eles estão falando. Não é homenagem da boca para fora, não. Eles, quando pegam um cara que estuda um negócio, eles ouvem com muita atenção e fazem o que o sujeito está dizendo. Agora, o pessoal da direita, não. É, como dizer, muito chefe e pouco índio, porra. Não é que eu quero ser chefe de nada, não quero liderar merda nenhuma, mas eu quero fazer exatamente o que eu estou fazendo, eu quero ensinar. Agora, os caras não querem aprender, eles querem fazer de conta que sabem. É por isso que dá essa merda. Eu acho que essa é a base de tudo. Todo mundo quer ser chefe. Ninguém quer aprender, ninguém quer dar o braço a torcer. Então, formar líder, Olavo, é exatamente isso. Eu nunca vou ser líder de merda nenhuma, mas eu quero fazer o meu trabalho e eu estou capacitado para fazer o meu trabalho. E pior, no Brasil eu sou o único. Eu sou o único, porque eu nunca parei de estudar essa coisa. São 40 anos de estudo. Eu sei o que eu estou falando. E esse pessoal não sabe. Peraí, tem mais dois aí na linha para falar. Dois na fila. Obrigadão pela sua contribuição aí. Exatamente, pedimos exatamente isso ao senhor. Continue com o seu trabalho, que tem feito diferença para pessoas aqui como nós. Obrigadão. Tem feito muita diferença na nossa vida, tem iluminado muito o caminho. E dessa geração de meus alunos, sobretudo o pessoal que está fazendo o curso do Seminário de Filosofia, que estão fazendo a única coisa que vai dar certo nesse país: é a formação de uma nova geração de intelectuais sérios. Isso é a única coisa que tem futuro. Os movimentos políticos não têm futuro. Nada no Brasil tem futuro, só tem futuro preparar uma geração de intelectuais.
O pessoal que quer aí sair fazendo coisa agora, ah, vamos fazer uma revista de cultura, vamos fazer um partido político, vamos fazer uma ONG, tudo perdendo seu tempo, meu filho, não é assim que se faz. Eu sei que não é assim que se faz, por quê? Você acha que o primeiro sujeito que leu Antônio Gramsci disse, ah, vamos fazer um partido político, vamos fazer... Não, senhor! Vamos nos reunir e estudar isso durante 20 ou 30 anos. E meditar aquilo profundamente. É assim que fizeram e por isso que deu certo. É? Então, eu te digo, de todas as iniciativas que tem no Brasil, é tudo punheta, punheta, você está entendendo? Exceto uma coisa, que chama Seminário de Filosofia, que eu fiz por causa disso mesmo. Não é que eu estou puxando a brasa para a minha sardinha. Não. É o contrário. Eu puxei a sardinha para a minha brasa, tá entendendo? Quer dizer, eu fiz o Seminário de Filosofia porque eu sei o que é para fazer. E esse pessoal não sabe. Então, vou lá. Por enquanto, o que é para fazer? Nós temos que preparar uma geração de intelectuais. Dessa grande geração de intelectuais sairá uma geração de líderes políticos. Ah, mas isso é para daqui 20 ou 30 anos. Digo, e quanto tempo você acha que a esquerda brasileira levou para chegar ao poder? Levou 40. Então, alô, quem está na linha aí? Alô, Olavo? Sim, quem é? Alô? Aqui é o Eduardo Paiva do Rio de Janeiro, tudo bem? Quem é? Como é? Alô? Não ouvi seu nome. Aqui é Eduardo do Rio de Janeiro, tudo bem? Pedro, tudo bem? Tudo bem. Olha só, eu queria perguntar duas coisas sobre o que você falou no último programa. Você falou que a propriedade privada não pode ser um princípio, né? Você explicou isso, eu entendi. Agora eu te pergunto, e o direito à propriedade, ele pode ser um princípio? Não, não. O direito de propriedade, ele deriva dos princípios gerais do direito. Você tem que ter primeiro os princípios gerais. Quer dizer, a própria definição do que é justiça, do que é direito, do que é ordem, etc. São definições de alcance muito maior, porque são definições formais. Só partindo dessas definições formais é que você vai poder depois encontrar regras que se apliquem a situações materiais específicas. Você não pode, nenhum princípio pode ser de ordem totalmente material, nenhum princípio pode ser derivado dos fatos. Mas aí no caso seria o direito, né? O direito é que a própria noção de direito. A própria noção, a noção de direito está acima da noção de propriedade, por quê? Porque ele a determina. Se você diz que a propriedade é um direito, primeiro você tem que entender o que é um direito. E os princípios morais, como é que se encaixa? Mesmíssima coisa. Quando, veja, se você pegar os 10 mandamentos, eles são uma ilustração do que eu estou falando. Quando Deus diz o seguinte, amar a Deus sobre todas as coisas. Bom, você não sabe exatamente o que é Deus. Você não o conhece materialmente. Mas você sabe o quê? Você sabe que ele é infinito, onipotente, onipresente, onisapiente, que ele é o melhor dos melhores. Então, o que você tem que fazer para amar a Deus sobre todas as coisas? Você tem que amar o melhor. Em todas as situações, você não sabe ainda materialmente qual é o melhor, mas dada uma coisa boa, você sempre sabe que pode existir outra melhor. Essa melhor que você tem que amar. Então, esse é um princípio formal. Não há contradição nesse princípio. Em todas as situações, escolher sempre o melhor. O melhor, o melhor, o melhor. Não é o bom, é o melhor. Está entendendo? É. Quando, no segundo mandamento, quando diz amar teu próximo como a ti mesmo. Você está entendendo? É uma relação de proporção. É uma equação. Não é uma coisa material específica. Está entendendo? Então, isso são princípios formais e por isso mesmo tem aplicabilidade universal. A liberdade não é um princípio formal. A propriedade não é um princípio formal. É uma regra prática que se aplica ao domínio dos fatos. O domínio dos fatos é infinitamente variado e depende de milhões de situações diferentes. Então, nenhuma dessas regras pode ser elevada a um princípio universal, porque sempre vai levar à contradição. Se você pega a propriedade como direito absoluto, tá certo? Não há prova de que o feto que está na barriga da mãe não seja a propriedade dela. Não. Você tem que definir o que é. Não é impossível definir o que é a propriedade, tá certo? O que é propriedade e o que não é, sem discussões intermináveis. Então, não é um princípio autoexplicativo. Está compreendendo? Certo, mas é uma coisa enormemente complexa. Certo, isso foi explicado no último programa, mas o direito à propriedade já não seria um princípio em si? Não, porque o direito à propriedade é uma aplicação da noção geral dos direitos.
E, além disso, a propriedade não se autodefine. A propriedade é uma coisa cuja própria definição depende de outras variáveis, depende de variáveis de ordem sociológica, histórica, etc, etc. Por exemplo, quem tem o direito à propriedade? Né? A noção de propriedade não esclarece isso. Mais ainda, o que que, não só quem tem direito à propriedade, mas o que pode ser propriedade? Para o ser humano pode ser propriedade de outro? Durante séculos você admitiu que podia? Os donos de escravos tinham a propriedade. Então você vê como é problemática a noção de propriedade. Está entendendo? Ela não é uma coisa simples como o princípio de identidade, como o primeiro mandamento, ou como os princípios do direito. Você falar o direito à propriedade, tá bom. Também não resolveu nada, porque você ainda vai ter que definir o que é propriedade e quais são os limites desse direito. Existem limites à aplicação do princípio de identidade? Não. Existem limites à aplicação do primeiro mandamento? Não. Existem limites à aplicação do segundo mandamento? Não. Porque jamais levam a contradições. Agora, existem limites ao direito de propriedade? Sim. Porque o direito de propriedade é relativo a outros tantos direitos. Isso é a prova de que ele não é um princípio. Ele é uma regra entre outras regras. E tem que, vamos dizer, a aplicação de uma depende da aplicação da outra. Agora, a aplicação do princípio de identidade A igual A não depende de nada. A aplicação do primeiro mandamento não depende de nada. Então, isso que eu estou explicando. O pessoal não sabe distinguir o que é um princípio do que é uma regra prática. É. Tá bom, Olá. Obrigado aí, vou deixar espaço para você. Olha, que todos, vamos dizer, estudantes, pessoas, o cidadão comum ou estudante tenha dúvida quanto a isso, não entenda aí, fala, tá certo, meu Deus. Agora, os profissionais têm obrigação de saber e não sabem. É uma vergonha, pô. Professor de filosofia que nunca ouviu falar disso. Essa é uma vergonha, pô. Esses caras têm que ser demitidos, têm que levar um pontapé no meio do cu. Olha, vai ser varredor de rua, vai ser frentista de posto de gasolina, vai plantar batata, que nem fez o homem da SBPC, o Enio Candotti. Enio Candotti discutiu comigo, falava, desistiu de discutir, foi literalmente plantar batata, que é uma coisa que ele sabe fazer. Tá bom, Olá, obrigado, hein? Obrigado eu. Tchau. Tem mais gente aí na linha? Alô? Alô? Já que não está falando nada, vou comentar aqui, ó. O Luiz Santos Júnior me escreve um e-mail dizendo que leu um negócio, o livro Vida e Pensamento de Karl Marx, da tal de Morgana Gomes. E que ela diz que Albert Einstein foi perseguido por Joseph McCarthy. Olha, meu saco, aí tem que chamar o Alborguete com aquele porrete dele. Porque Albert Einstein foi perseguido por Joseph McCarthy. Eu vou dar uma resposta educada pra você, Morgana Gomes. Ô caralho. Hã? O comitê McCarthy só interrogava funcionário público. Hã? Albert Einstein não era funcionário público, mesmo porque era estrangeiro. Tem gente que acredita que até o McCarthy perseguiu a turma do cinema. Digo, não passou jamais um ator ou diretor de cinema pelo comitê McCarthy. Nunca. Passou por um comitê da Câmara dos Representantes que não tinha nada a ver com o McCarthy. Foi antes do McCarthy. Quando o comitê do Senado só interrogava o funcionário público. E mais ainda, todos aqueles que ele acusou hoje sabem que era um agente comunista mesmo, porra. Agora, Albert Einstein, puta que pariu. Puta, olha, haja saco com essa gente. Quer dizer, o direito ao charlatanismo no Brasil é ilimitado. O charlatanismo é mais que um direito, é uma obrigação. Aqui, outro e-mail. Rafael Dallanese, quero trocar as ideias sobre Wilhelm Flusser. Olha, isso é muito interessante. O Flusser era um grande pensador. Viu umas ideias extremamente interessantes, fez desenvolver durante anos. Ele tinha uma coluna no Estadão. Cada semana era uma fagulha de gênio que aparecia ali. No entanto, eu não sou um grande estudioso do Wilhelm Flusser. Eu, a rigor, só li alguns artigos dele e mais aquele livro sobre a dúvida. Aqui, inclusive, eu cito ali no meu estudo sobre Descartes e a Psicologia da Dúvida, eu cito esse trabalho dele, que aborda o assunto desde uma perspectiva completamente diferente da minha.
Mas de qualquer modo, discute. Eu não estou habilitado. Olha, se você. Rafael, se você for trocar umas ideias sobre o Vila Flúcia comigo, você vai sair perdendo na troca, porque de certo você tem muito mais e melhores ideias sobre o Flúcia do que eu. Se você quiser me ensinar alguma coisa, eu agradeço. Vamos ver o que mais, né? Aqui, o Ricardo Maia pergunta: eu gostaria de saber quando teria a oportunidade de vê-lo no Brasil transmitindo seus conhecimentos. Eu estou aqui como correspondente. E o visto de correspondente, o visto de jornalista nos Estados Unidos, não me permite sair do país sem ter que fazer toda a papelada, todo o requerimento de novo, que leva 6 meses. Então está difícil ir para o Brasil agora, né? Está muito difícil. Mas, justamente por isso que eu criei o Seminário de Filosofia, criei essas conferências online e tal. E hoje nos permite chegar a qualquer parte do planeta. Então, obrigado pelo seu interesse, mas está realmente difícil. Aqui, o Fernando Pavlov, ele discorda quando diz que ninguém foi preso no Brasil por atividade jornalística. Eu não fui mesmo, Fernando, não foi mesmo. Quando você vê, mas foi preso fulano. Puta, você tem ideia de quais eram as conexões dessas pessoas todas com movimentos terroristas organizados na época? Você não tem. Eu sei por quê, porque eu estava lá. Entendeu? Então não é para você escrever um artiguinho. Nunca era isso. Quando aconteceu isso, por exemplo, com o pessoal do Pasquim, né? Então, mas assim, eles prendiam o pessoal do Pasquim durante 24 horas e depois soltava, o pessoal ainda ia pedir dinheiro para o governo e recebia. Ou o Enio Silveira, mesma coisa, prendia o Enio Silveira de 6 em 6 meses era preso. Cada 2 dias na cadeia soltava, ele ia lá no general Golbery, dá um dinheiro aí, o Golbery enche ele de dinheiro. Né? Sustento minha admiração e respeito, mas não sou com uma grande massa de seus ouvintes, confundo admiração com devoção religiosa. Isso é outra besteira brasileira. Olha, Fernando, aqui, para com isso. No Brasil, qualquer pessoa que você admira, leva a sério, é idolatria. No Brasil é proibido admirar. Olha, a admiração que esse pessoal todo tem por mim é zero, perto da admiração que eu tenho. Por exemplo, por, sei lá, grande escritor, Jorge Bernanos, certo? Eu jamais permitiria que se falasse mal do cara. No Brasil, quando você admira, sempre tem que falar um pouco de mal, para não dizer que é idolatria. Por quê? Porque o brasileiro, ele, cada um quer fingir, eu tenho meu pensamento independente, tá certo? Não sigo a ninguém. Isso é uma farsa. Eu sei o que é um pensamento independente. Esse pensamento independente custa uma vida de esforço. Para você conseguir ter uma ideia sua, realmente fundamentada, são 30 anos, Fernando. Agora, no Brasil, todo mundo finge. E para fingir, ele tem que fingir que ele não admira muito. Aí eu admiro, mas com restrições. Isso é uma frescura, uma viadar. Não me veio com essa conversa. Para. Você é um sujeito bom, conheço. Você já escreveu várias cartas boas aqui. Para com isso, Fernando. É. Acho que é o mansar suas opiniões com passionalismo, caralho. Você está confundindo. Tá certo? Ênfase verbal. Você está confundindo a linguagem com a motivação. Quer dizer que se eu mando um sujeito tomar no cu, então é por passionalismo? Mas o que é isso, porra? Quer dizer, você não é capaz de compreender a minha psicologia. Você não tem idade, não tem experiência, não tem conhecimento suficiente para compreender as minhas motivações. Eu não faço nada por passionalismo. Nada. Minha mulher que me conhece, que estamos casados há 25 anos, me conhece há 30, ela sabe perfeitamente disso. Olha, eu uso esses palavrões porque são necessários. São necessários no contexto brasileiro. Para quê? Para demolir justamente essa linguagem polida, que é uma camisa de força que prende as pessoas e obriga elas a respeitar o que não merece respeito. Então, às vezes, quando você discorda de um sujeito, mas você discorda respeitosamente, você está dando força, mais força para ele do que se concordasse. Porque você está indo contra a ideia dele, mas você está reforçando a autoridade dele. A autoridade e a respeitabilidade. Quando o problema dessas pessoas, desses bandidos que eu estou falando, não é as ideias, é justamente o fato de que são canalhas. São canalhas, são bandidos, são ladrões. Então, a ética brasileira, hoje a moral brasileira, é feita de uma série de confusões, tá certo? E de atitudes totalmente falsas, como essa, por exemplo, né? Cada um diz, eu admiro muito o senhor, mas não sou. Isso que você diz, todo mundo diz. Eu admiro o senhor, mas eu não sou como esses seus devotos fanáticos. Todos dizem isso. Todos. Não tem um que não diga exatamente a mesma coisa. Então, pergunto eu, do que vocês estão falando, gente? Vocês estão se iludindo.
estão se iludindo. Vocês não sabem o que é admiração. Vocês não têm a menor ideia de como é que é isso aí. Porque isso não faz parte da... Admirar não faz parte da cultura brasileira. O pessoal não sabe o que é isto. Olha, Thomas Mann, uma vez entrevistado no rádio, pediram a ele um conselho, que desse um conselho à juventude. E ele disse: jamais percam o sentimento de veneração. Isto é fundamental. E vocês não têm isto. Os meus admiradores não têm isto. Não têm o verdadeiro respeito, que é a noção de objetividade. Tanto que todos fazem questão de dizer: admiro o seu, mas não admiro que nem os seus fanáticos. Por que que... Isto é inveja. É? O Brasil não pode gostar de uma coisa sem falar mal dos outros que também gostam. Porque quer mostrar que ele é diferente, que ele é independente. Para que vaidade é esta? Eu nunca disse: olha, eu admiro o Voegelin, mas não sou como aquele cordão de puxa-saco. Eu não tenho nenhum problema se eu dizer: ah, ele tem veneração pelo Voegelin? Tenho. Tenho veneração pelo Voegelin, tenho veneração por São Tomás de Aquino, tenho veneração por Aristóteles. Isso não quer dizer que eu acho que cada linha que eles falam está certa. Não é esse o problema. É primeiro que o pessoal também confunde a admiração com a concordância. Tá certo? E mais ainda, o pior é achar que, seguinte, achar que a gente está em busca de admiração. Eu não quero admiradores, eu quero estudante, meu saco. É? Um admirador é apenas um membro do público. Agora, um estudante é alguém que tem uma fidelidade e uma veneração. E que vai levar, vai estudar cada linha que você falou. Tá certo? Mais tarde, ele pode discordar de tudo, não tem nenhum problema. Não tem realmente nenhum problema. Então, veja, Aristóteles discordou de Platão numa série de coisas, mas ele diz o seguinte: Platão é tão grande, tão grande, tão grande, que o homem mau não tem sequer o direito de elogiá-lo. Ou seja, para você chegar a conquistar o direito de elogiar Platão, você já tinha que ser um homem decente. Veja a dimensão da veneração que ele tinha pelo mestre do qual ele discordou num monte de coisa. Eu nunca vi brasileiro ter esse sentimento. O brasileiro tem aquela admiração exterior que já quer mostrar que não admira tanto para não ser chamado de fanático. Quer dizer, você está ligando mais para a opinião de quem possa falar mal de você. Aí tenho medo de admirar lá porque a pessoa fala mal de mim. Então já começa a dizer: olha, eu admiro, mas não tropo. Só que não é você que diz isso, Fernando. São todos que dizem isso. Então, examina o que você está fazendo. Eu sei que você é boa pessoa, tá certo? Eu gosto muito de você, já mandou cartas ótimas, mas para com esse negócio. Outra coisa, Fernando, segundo eu falo esse negócio dos jornalistas brasileiros, e com isso que aconteceu há 40 anos, olha, há 40 anos eu estava na mídia brasileira, todos os dias. E eu sei todas as conexões de todas as pessoas, porque eu não só estava na mídia, mas eu estava no movimento clandestino. E você não sabe. Então, quando um sujeito desse era preso, imediatamente a mídia fazia questão de mostrar que ele tinha sido preso. Foi atentado contra a liberdade de imprensa. Na quase totalidade dos casos, não foi. E eu sei porque eu estava lá e você não sabe. Eu era um jornalista, na época dos acontecimentos, era um jornalista e era um militante da esquerda. Eu sei o que aconteceu. Por exemplo, você cita os nomes aqui, eu não vou citar nomes, mas desses camaradas que você cita, eu sei os que contribuíam para a organização do Carlos Marighella, contribuíam, dar um dinheiro. Então, você não está preso porque é jornalista. Está preso porque está ligado ao movimento clandestino, meu filho. Não há nenhuma exceção, nenhuma. Presta atenção. Outra coisa, também não confunda impaciência com raiva. Eu estou com 62 anos, eu ouço as mesmas perguntas, as mesmas tolices, há 40 anos. Eu tenho o direito de estar com o saco cheio. Não precisa ser um cara passional para isso, porra. Se eu fizer a mesma pergunta 5 vezes, na quinta, na sexta, você me manda tomar no cu. É aquele negócio do Confúcio, né? Que botaram o Lula. Lula morreu, foi pro céu. E daí São Pedro falou: onde é que eu vou colocar esse sujeito? Aí botou lá entre os... Falou: vou botar entre os sábios para ver se ele aprende alguma coisa. Então,
vi lá, estava ele conversando com o Confúcio, né? Então, ela deu o Confúcio, olha aqui, meu filho, pela milésima vez, né? Epístolas não são as mulheres dos apóstolos. E pela duas milésima vez, Pafuncio é a puta que eu pariu. É mais ou menos isso. Então, não me leva a mal, Fernando. Eu gosto muito de você. Ah, até pra falar com você, que eu sei que eu gosto. Eu falo assim, pô. É estilo. É? Acabou o nosso tempo aqui. Então, pô, vai ficar tudo para a semana que vem. Muito obrigado a todos.